E aí, pessoal, hoje eu reproduzi para vocês uma make gótica da nossa maravilhosa Ruby do Nosferótica. Vou deixar o canal aí para vocês embaixo, mas eu duvido que ninguém conheça ela. Hoje eu vou reproduzir essa maquiagem dela aqui. Eu já tô começando com essa cara horrorosa, com essa sobrancelha saturando. Por quê? Porque o primeiro passo da maquiagem que ela fez foi fazer a sobrancelha, mas obviamente eu tenho a sobrancelha e ela tem a sobrancelha raspada. Então, o que eu fiz? Eu fiz uma sobrancelha bem marcada com esse lápis aqui, ó, que é um lápis preto. E agora eu vou fazer o passo que ela fez, que foi passar um pó translúcido em cima da sobrancelha. Sim, ficou assim meio ridículo, porque, né, a sobrancelha dela é bem mais fina do que a minha. Então, eu tô com um pouco de tatuagem na casa. Na cara. Quero fazer dois adendos. Essa maquiagem, obviamente, não vai ficar igual à dela. Primeiramente, porque a gente tem um formato de rosto e de olho totalmente diferente. Porque a gente tem tom de pele totalmente diferente. Porque ela não tem sobrancelhas e eu tenho. E eu não vou raspar minha sobrancelha pra fazer um vídeo, porque no meu dia a dia não é usável. Apesar de achar lindo, em mim eu acho que não ficaria tão legal assim. Então, eu não vou raspar minha sobrancelha. Mas eu quero que esse vídeo seja super divertido, que vocês se divirtam aí junto comigo. Claro que eu não vou conseguir reproduzir exatamente o que ela vai fazer, mas vamos tentar chegar o mais próximo possível, né, gente? Se vocês estiverem ouvindo o Zoom aí, é porque eu tô com o notebook ligado aqui. Espero sinceramente que a internet não dê interferência na câmera. Mas paciência, né? Ela usa aí no vídeo um pó da eMakeup. Acho que é esse o nome da marca. Claro que eu não tenho, né? Eu vou usar esse pó translúcido aqui da Mary Kay. Não sei se é a mesma textura. Esse pó é bem fininho. Ela disse que o pó da eMakeup também é bem fininho. Ela passa com uma esponjinha. Vou usar essa esponja aqui. Como eu disse, ela não tem a sobrancelha. Então, esse passo aqui que ela faz é pra segurar a sobrancelha que ela faz de lápis, sombra, dependendo do humor, né? Eu tô fazendo, quem sabe, me ajude também a segurar a minha maquiagem na sobrancelha, porque apesar de não ter sobrancelha, de ter sobrancelha, eu maquio a sobrancelha, né? E maquiagem de sobrancelha não dura tanto tempo assim. Então, esse é o primeiro passo. O segundo passo que ela faz é passar um primer. Eu vou usar esse aqui que eu tô usando muito da paletinha da Ruby Rose. Ela passa em toda a pálpebra, mais ou menos como eu faço também. Então vamos passar o primer aí. Bom, agora ela usa um marronzinho no côncavo. E o que eu achei mais parecido com o marrom que ela usou foi esse daqui, ó. Essa paleta da Belly Angel. Que é uma paletinha que eu usei recentemente aí com vocês. No geral, ela costuma usar então, gente, no geral, ela costuma usar um durex. O vídeo que eu escolhi, ela não tá usando durex. Então, a gente vai ter que fazer bem na raça aqui mesmo. Eu notei que esse marrom que ela passa no côncavo quase não dá pra aparecer. Fica assim bem sutil mesmo, igual esse meu tá. Vamos dar uma olhada no próximo passo. Agora ela pega uma sombra preta e faz o côncavo de novo. Vou usar essa aqui, ó, que é desse duo que veio do AliExpress. Nem tem marca. Não, tem marca sim. Clever Cat. Ela faz o côncavo de novo. Eu já vou fazer ele puxando aqui pro lado pra facilitar a minha vida, né? Depois de fazer esse passo aqui, ela vem com o corretivo e faz tipo um cut crease aqui na frente. Eu vou usar esse daqui, que é o da Capricho. Esse corretivo é antigo. Nem sei que cor que é esse negócio.
para fazer esse corte. Esse é o meu medo. Porque se eu cagar aqui, caguei a maquiagem inteira. Aí aqui bem no cantinho interno, ela vem com uma sombra vermelha. Eu vou usar essa aqui da Color Make. Também já usei algum, ops, tutorial aí com vocês. E ela coloca só aqui, bem no cantinho interno. Essa sombra me parece que tá um pouco dura. Ela não fala, mas ela usa um tonzinho nude aqui no meio. Acho que para dar uma neutralizada nesse corretivo que tá aqui no meio. Eu vou usar esse dessa paletinha aqui mesmo. Pode ser, acho que qualquer um. E no canto, ela dá uma reforçada na sombra preta. Confesso que eu roubei um pouco, né, gente? Porque essa maquiagem não é muito diferente do que eu costumo fazer. Mas quando você tá tentando fazer uma coisa com técnicas de outra pessoa, eu acho que fica bem mais difícil. Aí, já deu uma cagada nesse olho de cá, porque qual foi o pincel que eu usei? Na dela tá bem mais claro, no meio. Vamos passar alguma coisa clarinha aqui no meio. Ah, gente, paciência comigo, né? Eu falei que não ia ficar igual. Vou passar uma sombra mais clara aqui no meio. Vou usar essa branca aqui, ó. E uma coisa que ela falou é um fato. Quando você começa a fazer a maquiagem, parece que não vai dar nada certo. A pessoa acha que você tá tacando pedra nos outros. Mas no final, fica bom. Ela deu uma limpada aqui no canto com um lenço umedecido. Eu usei a mesma cor. Bom, gente, agora que vem o momento drama, né? Porque ela faz um delineador ali, que eu com certeza vou cagar a maquiagem inteira tentando fazer ele. Vou fazer com uma caneta. Ai, meu Deus. Ela marca. Não é tanto aqui. Pera. Ela marca o côncavo. Aí, o que eu falei? Ai, meu Deus. Vai fazer assim. Não.
Rubem, pelo amor de Deus, como você fez isso? Não consigo. Eu fiz ao contrário. Bom, vou tentar consertar, né? Eu fiz, eu não sei o que fazer neste momento. Me ilumine nesse momento de desespero. Ela fala para passar sombra preta. O que a gente faz? A gente chora, né? Porque assim, sei nem o que dizer. A gente chora. Meio que. Não, não tem nem o que comentar. O que que eu vou fazer com esse canto aqui? Porque se eu puxar. Minha Nossa Senhora, não ficou nada igual a dela. Tem nada a ver com a maquiagem que ela fez. Meu Deus. Olha só. Olha só. Mas, gente. Agora eu vou tentar limpar isso aqui, ó. Nossa, deu até uma coceira, deu até um nervoso agora. Obviamente não vai ficar a mesma coisa que estava antes. E obviamente não tem nada a ver com... Ai, meu Deus. Se bem que agora, se eu fizer um pouco, olha.
tô com medo até de mexer e cagar mais ainda. Não ficou tão diferente, não. Agora. Diferente, não. Ficou igualzinho. Igualzinho. Eu perdi o que eu tava usando aqui. Eu perdi. Vê se eu consigo dar uma clareada nesse meio aqui. Gente, sem sombra de dúvidas, esse vídeo vai subir com aquele título. Tentei maquiar, tentei copiar a maquiagem de fulana e olha no que deu. Que claramente isso daqui tem nada a ver com o que a Rubia fez. Não vou dizer que tá das piores. Não tá feio, tá assim, tá péssimo. Não tem nada a ver com o que ela fez. Não tem nada a ver com o que ela fez. Meu Deus. Vou tentar fazer no olho de cá agora, né? Nem a Nossa Senhora. Nem sei mais o que eu fiz de cá. Olha lá, como se não bastasse o que você vai fazer, Roberto. Vai cagar o outro lado também. Que um lado só cagado não tá bastante. Não tá. O suficiente. É esse delineador. É o delineador que tá ruim, gente. Não. Me nego. Me nego. Me nego.